Hebreus capítulo 5 Porque todo o sumo sacerdote tomado dentre os homens é constituído a favor dos homens nas coisas concernentes ao eterno para que ofereça dons e sacrifícios pelos pecados e possa compadecer-se ternamente dos ignorantes e errados, pois também ele mesmo está rodeado de fraqueza e por esta causa teve ele, tanto pelo povo como também por si mesmo fazer oferta pelos pecados e ninguém toma para si esta honra, senão o que é chamado pelo Eterno, como Arão. Assim também o Messias não se glorificou a si mesmo, para se fazer sumo sacerdote. Mas aquele que lhe disse, tu és meu filho, hoje te gerei. Como também diz, noutro lugar, tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque. O qual, nos dias da sua carne, o Eterno e as virtudes do século futuro, oferecendo com grande clamor e lágrimas, orações e súplicas, aos que o podiam livrar da morte, foi ouvido quando ao que temia, ainda que era filho, aprendeu a obediência por aquilo que padeceu, e, sendo ele consumado, veio a ser a causa da eterna salvação para todos os que o obedecem. Chamado pelo Eterno sumo sacerdote, segundo a ordem de Melchizedec, do qual muito temos que dizer, de difícil interpretação, porquanto vos fizesses negligentes para ouvir, porque, devendo já ser mestres pelo tempo, ainda necessitais de que se vos torne a ensinar quais sejam os primeiros rudimentos da palavra do Eterno, e vos haveis feito tais que necessitais de leite e não de sólido mantimento. Porque qualquer que se a... qualquer que ainda se alimenta de leite não está experimentado na palavra de justiça, porque é menino. Mas o man... mantimento sólido é para os perfeitos, os quais, em razão do costume, têm os sentidos exercitados para discernir tanto o bem como o mal.